Há quem adore juntar pessoas e há quem goste de cozinhar para elas. Todas as jantaradas tinham mão do Márcio e foram os seus amigos que lhe pediram para tornar o negócio mais sério. Ainda abriu o Dark Kitchen, mas isso não deu vazão à procura e por isso nasceu o The House of Brazilian Food. O conceito nosso hoje é a cozinha tradicional brasileira, para trazer aquele gostinho do Brasil, aquela memória afetiva de quem está fora do Brasil há muitos anos, né? Igual tem vários brasileiros aqui. E não só para os brasileiros, mas também para os portugueses, né? Que amam a comida brasileira. E, inclusive, temos hoje praticamente 60% dos nossos clientes são portugueses. Independentemente da nacionalidade, todos os clientes vêm à procura do mesmo. Comida de conforto, amor, em forma de prato. Aqui, sai mais do que satisfeito. Nós temos a feijoada individual de 500 ml, que é para uma pessoa. Ela vem servida com feijoada, arroz, farofa com bacon e cebola crispy e torresmo. E a couve refogada no alho e cebola. E temos também a de 1 litro, que serve duas pessoas. Os preços variam entre os 13 e os 18 euros e há menus de partilha até aos 35. O foco continua a ser o takeaway, mas também há espaço para sentar e ficar mais tempo aqui na Rua da Alegria.